Oi, gente linda! Para quem não me conhece, eu sou a Ellen Chagas e hoje eu tô aqui para fazer um vídeo para vocês mostrando como está o meu fogão. Olha ele aqui. É um ano depois que eu comprei ele. O pessoal lá no canal, no meu canal aqui no YouTube, tá me perguntando: Ellen, como que tá o fogão? Você recomenda ainda? Você deixa de recomendar ele ou não? Então eu resolvi fazer um vídeo mostrando para vocês como está o fogão, se eu recomendo ou não eles. Então, se você quer assistir o vídeo, você fica aí, já deixa o seu like, comenta também, tá? Se tiver alguma outra pergunta, pode deixar aí, a gente faz um outro vídeo, eu vou responder de todo jeito também. E não esquece, gente, de se inscrever no canal, tá bom? Então vamos lá, vou mostrar para vocês, vou virar a câmera e vou mostrar para vocês como que tá o fogão. E aí, pessoal, então vou mostrar para vocês como que está o meu fogão, para vocês verem como que está, como que ele tá depois de um ano, gente. Então vou mostrar para vocês. E outra coisa também, gente, que eu vou comentar aqui, são algumas perguntas que o pessoal tá me fazendo. E aí, pessoal, então vou mostrar para vocês como tá o fogão depois de um ano. Bem, para quem não sabe, eu fiz um vídeo aqui no canal mostrando meu fogão quando eu comprei. Fogão Daco Supreme Glass Titânio. Quatro bocas, tá? Com timer. Ele tem um timerzinho aqui. Aqui tá mostrando a hora, ó, que eu tô filmando o vídeo. São 2h42. E eu vou aproveitar e vou responder algumas perguntas aqui também que o pessoal fez lá no meu canal, no vídeo. E vou responder aqui nesse aqui também. Já tá respondida lá, mas aí, às vezes você tem é a mesma pergunta que você quer fazer, já fica sabendo aqui nesse vídeo mesmo. Ah, e não se esquece, eu vou deixar aqui em cima, gente, no card, o link do vídeo, do outro vídeo, do primeiro vídeo do canal. E tem outros vídeos falando do fogão, como que eu limpo tudo direitinho. Então é só você. Depois que eu acabar de assistir esse vídeo, eu vou deixar no primeiro comentário também a playlist. Então você acompanha a playlist lá direitinho, você vai saber tudo sobre o fogão, como limpar, o primeiro vídeo, como que foi, quando eu comprei. E agora eu vou mostrar pra vocês. Bem, gente, aqui, ó, tá a mesa de vidro. Me perguntaram, eu tô. Ah, outra coisa, cortando. Eu tô sem. Eu tô segurando o celular com a mão, gente, porque. Então vai dar uma tremidinha porque o suporte quebrou. Aí eu tô segurando com a mão, vai dar uma tremidinha, mas vai ficar legal pra vocês verem. Olha só, vou mostrar a mesa de vidro pra vocês. Consegue ver? Ellen, seu fogão tá limpinho? Tá, gente, porque eu limpei hoje, né? Na verdade, eu limpo todos os dias, passo pano. Mas aquela limpeza bem reforçada, eu faço de duas a uma vez por semana, dependendo de como tá o fogão. Então vamos lá falar do fogão. Aqui tá as frames. Ó, vou tentar mostrar aqui pra vocês direitinho. Ó, tá vendo que ela tem um pouquinho de sujeirinha? Ó, não vou falar também que o fogão, né, gente? Ah, o fogão dela ficou sujo. Ficou. Mas isso aqui, gente, é gordura. E isso sai. Eu tenho um produtinho aqui em casa e tem um vídeo também aqui no canal. Onde eu utilizo esse produto aqui. Eu deixei aqui perto para mostrar para vocês, ó. Força Azul. Ó, gente, isso aqui é muito bom para limpar tramps de fogão. Então, se você não utiliza, pode utilizar no seu fogão, que isso aqui deixa as tramps limpinha, limpinha, limpinha. Aí, aqui, ó, tá. Eu limpei o fogão e lavei as boquinhas, tá? Hoje. As boquinhas eu lavei hoje. Então, eu vou dar uma ligadinha. E toda vez que eu limpo o fogão, é bom acender, tá? Depois que você limpar o seu fogão todinho, é bom você acender as bocas. Tô pra mostrar também pra vocês como que estão as bocas do fogão, ó. Super ok, as bocas super funcionando, as tramps não queimaram. O meu único problema que eu falei lá no início do vídeo, não acho que foi no segundo, terceiro vídeo, que o meu problema do fogão era as tramps, que ela ficava muito engordurada e eu não tava conseguindo limpar. Então o Força Azul faz isso. Então não tenho nada para falar mais contra o fogão, que era a única parte também que me deixava assim, poxa, as tramps
tão bonitinha do fogão, fica toda suja, mas tá dando super certo. Vou desligar aqui, né, gente, porque o gás tá muito caro. Vocês viram que tá super alto as chamas do fogão. Não, vou mostrar de novo a mesa de vidro. Teve uma pergunta aqui no canal, ó, mesa de vidro. Se a mesa de vidro tinha quebrado, não quebrou, tá? Mas ela quebra. Então tem que ter todo o cuidado do mundo para ela não quebrar, porque isso aqui é vidro, gente. Isso aqui é um vidro bem forte, mas quebra. Aí eu limpo, né? Como eu já disse, o fogão todinho direitinho, bonitinho. E sempre uso esse tipo de paninho aqui, gente. Eu vou. Não sei, tá muito claro aqui, mas tá dando pra ver. Esse paninho aqui, eu utilizo ele. Eu vou desligar aqui o flash. Isso, ficou melhor. Ó. Ficou melhor? Ficou. Ó, eu uso esse paninho aqui. Ó. E é super bom pra limpar esse fogão aqui. Aqui, gente, outra coisa do fogão. Ah, Hélio, eu vou comprar o um fogão desse. Tem alguma coisa para falar mal do fogão? Não. As Tramps tem essa dica que eu dei, que é usar o Força Azul. Outra dica que me deram que eu não sabia. Gente, quando você vai limpando o fogão, acaba agarrando aqui atrás, ó. Uma gordura aqui. Eu vou ligar o flash para vocês verem um pouco melhor. Tá vendo, ó? Isso aqui, gente, é um problema sério que eu tenho que limpar o meu fogão. Tá vendo que tá começando a agarrar aqui atrás, ó? A gordura desce, gente, pra cá. Então eu não sabia como utilizar, como fazer para poder limpar. Mas, agora eu recebi uma dica de uma menina. Aqui no canal, ela me respondeu aqui. Ela fez uma pergunta e eu acabei respondendo ela e ela me deu uma dica. Quando você comprar esse fogão aí e não quiser que aconteça aquilo ali que aconteceu no meu, que fica feio, né? Mas eu vou limpar, gente. Eu vou tentar limpar aquilo ali que eu ainda não consegui, porque o meu fogão é muito agarrado com botijão. Por quê? Vou mostrar pra vocês. O meu botijão não fica dentro de casa. Meu fogão é lá fora, o botijão é lá fora. Então, para me puxar esse fogão para frente, é muito ruim, ó. Só isso aqui, ó. Ó, esse vãozinho aqui. Aí, para me limpar, é uma luta, ó. É bem pouquinho. Não posso puxar mais, senão vai puxar a borracha, ó, do gás, entendeu? Então, gente, ela falou pra mim que ela comprou o um fogão desse e botou um pedaço de linha, pode ser barbante, preso aqui, ó. Vai ficar preso bem aqui, ó. Aí essa gordura não vai sair. Automática, eu acredito, se for um barbante, vai ser bem melhor. Por quê? Com o tempo é só você puxar aquele barbante e botar outro. Uma dica muito boa pra não ficar assim. Mas eu vou limpar. Eu limpo, consigo limpar de vez em quando, eu empurro bem limpo ali, mas é um pouquinho difícil, tirando isso. Vou mostrar pra vocês aqui também a parte do forno. Vou respondendo também, enquanto vocês estão olhando o fogão, algumas perguntas que eu anotei. É, gente, ele tem timer, o timer funciona. Ellen, você usa muito? Não, não uso muito, mas ele funciona sim, tá? Eu usei esses dias. Pra mim, que eu sabia que eu ia fazer esse vídeo e sabia que vocês iam me perguntar isso. Então eu já fiz, já vi direitinho, funciona super legal. Aí, outra coisa, outra pergunta que me perguntaram. É, se ele era inox ou titânio? Gente, ele é titânio, tá, gente? Ele é titânio. Ah, outra pergunta que me fizeram também, sobre os pés do fogão. Me perguntaram se ele era removível. Gente, ele é removível sim. Tem como remover esses pés aí. Se caso vocês tiverem aí algum lugar pra. Às vezes as pessoas fazem algum lugarzinho, né, pra colocar o fogão em cima. Então, pode colocar que dá certo. É só tirar os pés. É outra pergunta. Vamos lá. Ah, me perguntaram aqui do vidro, ó. Se o meu vidro tinha manchado. Vou tentar mostrar pra vocês que ele não manchou. Vou mostrar a parte de dentro aqui. Ó, vou dar uma focada. Ó, tá vendo? Ele não manchou. Então, super ok. Sem mancha. Tá? Falaram que deu uma mancha, é meio.
preta no fogão. No meu não deu, tá? Tá super ok aqui. Outra coisa, me perguntaram também se tinha grill. Não tem grill no fogão, tá? Ah, e perguntaram também, foi até a Nádia Figueiredo, me perguntou se qual era o material aqui, ó. Esse material aqui é ferro fundido, tá? Vou ligar a luz aqui. Mostrar aqui por dentro, a parte de dentro do fogão. Isso aqui é ferro fundido que eu falei. Tá super ok. Tem a lâmpada aqui em cima. Ó, a lâmpadazinha lá. Mas eu ainda não usei, não comprei, então tô por fora sobre a lâmpada. Então tá aí, tá? Eu acredito que eu tenho que dar uma limpadinha mais pesada aqui na parte de dentro do fogão. Mas ele tá todo bem legal também, tá? É, falei dos pés, as trumps são também ferro fundido, igual aqui. É, esse vidro aqui, ele sai pra limpar, tá? Isso aqui sai. Eu ainda não tirei, não, tá? Mas isso aqui sai. Não sai, dá pra ver que tem até uma sujeirinha aqui, agarradinha aqui, ó. Mas ele saiu, ainda não tirei. Gente, eu não vou ficar falando mentira pra vocês também. Ah, ela é imperfeitinha. Não. Não limpei essa parte do fogão. Vou falar. Eu não tirei isso aqui, então deve ter umas gordurinhas aqui, ó. Dá até pra ver aqui, ó. É bom até eu tirar mesmo pra tirar logo essas gordurinhas. Deixa eu ver mais uma pergunta que me fizeram. Não quebrou nada no fogão, tá tudo ok. Ah, outra coisa. O fogão, ele é. O forno é 60 litros, tá? Ele tem duas grades aqui, ó. Essa aqui em cima que entra, e essa aqui que é de fora, a de baixo, quer dizer, ó. E quando eu fecho o fogão, ela entra sozinha. Quando eu abro o fogão, ela sai. Ah, eu consegue tirar isso aqui de boa para limpar, tá? Eu tirei para limpar. Gente, eu tirei uma vez só, tá? Então, tem que tirar ele de novo para limpar, mas não tá muito sujo não. Que eu tô vendo aqui, tá só uma sujeirinha aqui, ó. Tá bem legal o fogão mesmo. Outra coisa também sobre o fogão, é que me perguntaram, fizeram várias perguntas. Qual a altura do fogão? O fogão tem 94,2 centímetros. A altura dele, deixa eu mostrar pra vocês aqui, vai dando um look aí, 94,2 centímetros, tem de largura 51,5 centímetros e de profundidade 63,8 centímetros. Então, gente, esse é o fogão que eu queria mostrar pra vocês como que estava. É, outra pergunta também que me fizeram, só mais duas aqui que eu vou responder. Onde eu comprei o fogão? Comprei o fogão lá na Casa Bahia, no site. Foi R$ 1.043. Outra coisa, me perguntaram aqui, ó. Se quando liga o fogão aqui, essa parte, essas bocas da frente, se isso aqui esquenta. Ó. Não esquenta, tá, gente? Não esquenta, não, tá? A estampinha não esquenta, não. Pode ligar de boa, mexer aqui. Que aqui, daqui pra lá esquenta. E aqui não esquenta, não, tá? É, e mais uma pergunta é por onde sai, qual lado de frente para o fogão que sai o escapamento de gás. Eu mostrei pra vocês aqui, eu vou dar uma puxadinha de novo. Sai aqui a borracha do fogão, ó. Pelo lado esquerdo, tá? O certo deveria, como colocou o piso antes de botar o fogão, era para ter colocado desse lado, mas o piso foi colocado antes. E eu não sei por que meu marido botou pro lado de lá. Também não sei. Eu acho que dava para furar esse buraco depois, né? Mas eu não sei. Isso aí é detalhe. Então, tá aí. Como já sabe que é do lado esquerdo. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero, gente, de coração que vocês tenham gostado. Se tiver mais alguma pergunta aí que vocês queiram fazer, pode fazer sobre o fogão, perguntar sobre o fogão, que eu vou responder. Às vezes eu demoro um pouquinho, mas eu respondo. Às vezes eu falo assim, gente, eu não sei, eu procuro para saber qual é a resposta correta.
porque eu não posso dar aqui qualquer resposta. E outra coisa, Ellen, você sobre a limpeza do forno. Gente, eu limpei uma limpeza forte mesmo nele, foi uma vez, tá? Porque eu não uso muito forno. E outra coisa, as chamas são fortes, ele assa bolo super ok, me perguntaram isso também. A asa tem que ficar de olho, porque a potência aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ó. É 290 graus a 190. Então só tem de 190 pra cima, até 190, né? Quer dizer, até 290. Não tem menos, então ele esquenta bem. E aqui nas bocas também. Tem que ter cuidado, senão queima arroz, queima tudo. No início eu queimava muito arroz, porque ele era muito alto. Então fazia o arroz super rápido. Mas agora a gente vai aprendendo, né, gente? Então tá aí, gente, o fogão, ó. Super limpinho, tá? Ó, pra vocês verem. Aqui tá umas manchas aqui que eu botei o dedo, que mancha, tá? Ó, pra vocês verem. Ele mancha mesmo. E a última pergunta que eu vou responder pra vocês. Ellen, você recomenda esse fogão? Sim, super recomendo esse fogão, gente. Super, super, super. Continuo, passou um ano e eu continuo recomendando o fogão. Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa o like aí, comenta, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijoca, tchau, tchau.